Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Batidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. O seu canal preferido. Isso, é o canal preferido de muita gente. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4? Então você precisa se inscrever neste canal. Sonha em ter uma primeira caminhonete diesel? Modelo Garboso é a opção. E olha que interessante. E olha que legal. Hoje o vídeo é da minha caminhonete, a Hilux Garbosa. Ano 2000, SR5. Já passou por uma restauração. Restaurei minha caminhonete no final do ano passado. Está aqui o resultado. Hoje ela está com 304 mil quilômetros. Vou trocar o óleo. Pretendo fazer uma viagem com ela. E aí, na volta dessa viagem, a gente vai... vamos ver como é que ela se comporta na ida. Vou fazer uma revisão agora. Fazer a viagem e voltar. Portanto, esse vídeo aqui vai ter duas partes. Vai ter essa aqui hoje e depois a segunda parte, depois da volta da viagem, beleza? Então, como que vocês gostam de ver a caminhonete? Olha aqui, moçada. A Garbosa tá aqui na rampa do alinhamento. Tava já olhando embaixo dela ali pra gente dar aquele confere. Tá tudo 100%, moçada. 100%. Deixa eu dar uma dica pra vocês aqui. O pessoal me pergunta: Netão, minha caminhonete tá pegando o pneu. Quando esterça, coloca pneu balão, às vezes pega nesse braço aqui, certo? Então, o que você tem que fazer? Você tem que regular aqui, ó. Tem um limitador na direção aqui, ó. Você solta essa porca de dentro e regula o parafuso mais pra fora ou mais pra dentro. Beleza? Só que aqui, ó, esse aqui tá pegando um pouco aqui atrás, tá vendo? Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Tem esse desgaste da cabeça aí. Mas o que que é isso aqui? É que ele pega daqui, ele pega na bandeja aqui, ó. Aí, o que que acontece, moçada? Fica, aqui faz um barulho absurdo, alto. Aí você faz o quê? Você tenta colocar aqui uma capa daqueles plásticos de eixo de bicicleta. Vê se tem algum que dá aqui e você coloca. Claro, com o tempo ele acaba rachando e quebrando. Isso é normal. Mas por algum momento ele vai parar essa rachadura. Ou se você não se incomodar, ou também não fazer curva, não manobrar a caminhonete que a direção vai de batente a batente, beleza? Então tá aqui, moçada. A Hilux Garbosa, a legítima e original. Olha lá o radiadorzão da Master Cooler. Show de bola, né? Tá aí, moçada. Agora já vamos para 4 mil quilômetros após a revitalização. Rapaz, tá muito bem, obrigado, viu? Garbosa tá muito show de bola. Muito bem, vamos fazer a revisão dela agora, certo? Façamos a revisão dela. Vou colocar no elevador ali, soltar o óleo, trocar o filtro e deixar ela pronta para pegar a estrada. Aí depois a gente grava o vídeo na volta dessa viagem. Vou colocar um óleo ali dentro agora. Óleo do motor e vou botar um bardal B12. Vou botar um B12 ali, beleza? Vamos lá então, moçada. Vamos lá pro elevador agora acompanhar a retirada, a drenagem do óleo do motor. Combinado? Então vamos. Olha lá, vamos ver o óleo da Garbosa? Vamos lá, olha só. O Vigilé já soltou um pouco, falei, segura e vamos mostrar como é que tá o óleo saindo aí, ó. Esse óleo tem Militec, o 15W40 da Repsol, a gente colocou um Militec nele, olha aí. Grosso, né? É assim mesmo. Óleo do motor diesel, moçada, como é que fica preto, preto, preto. E aí tem aquela, a dica de ouro, colocar a arruela de pressão nova, arruela de pressão, não, arruela de vedação, né? Olha lá. Olha aí. Trocou, colocou, moçada. Não reaproveita. É muito barato reaproveitar. Beleza, eu vou fazer essa revisão aqui. Vou colocar um B12 no motor. Depois eu vou explicar como é que eu vou fazer no tanque, o tratamento que eu vou fazer. E depois que a gente fizer esse serviço aqui, eu vou para Cuiabá com ela.
E aí eu vou fazer o quê? Não, não vou trocar mais com 1.000, não. Vou deixar os 5.000. Tá com 34, quase 35 agora. Vou trocar a próxima troca com 10.000 quilômetros. Aí nós encerramos esse vídeo voltando em Cuiabá. 34 não, 304, 304, beleza? Então é isso aí, moçada. O óleo da Garbosa, olha aí o óleo da Garbosa, com 1.000 e poucos quilômetros. E vocês viram, né? Esse motor foi desmontado, tudo, lavou por dentro, tudo, e óleo diesel, moçada. Motor diesel é assim, ó. Mas é isso aí, eu vou pensar se eu vou fazer mais uma troca de 1.000 para dar uma limpada por dentro, né? 1.000 e pouco que eu falo, né, moçada? De 1.000, 1.500, 1.000 baixo. Então é isso aí, Garbosa também, ó, tudo sequinho. Tudo nota 10. Aproveitando essa revisão aí, vamos fazer o seguinte, eu vou tirar a água do radiador para trocar esse aditivo. Andou aí uns 4.000 quilômetros. Vamos trocar essa água aí, vamos dar uma olhada aqui. Vou pegar meu tubo de Anderheisen. Tem um nome importante aí, ó. O pessoal falou Silveira, o pessoal falou o nome aí, tubo de Harlan Forsthauser. O difícil é falar o nome dele, ó, Made in Germany. E o tubo, o nome do tubo é alemão também, Maskelahan, sei lá. Olha aí, moçada. Como vocês sabem, a gente usa aditivo para flu. Eu vou deixar aqui nesse no tubo de Hallandsgarlen e Ashland. Olha isso aqui, ó. Quem assistiu o vídeo sabadão, olha os condicionadores de metade aqui. Se eu soubesse o que é isso aqui no meio, eu até gravei o vídeo falando o que é isso no meio, mas eu não posso provar, então eu não vou ficar quieto. Ó, moçada, eu vou deixar bem aqui, ó. Vou deixar aqui. Aí quando acabar a revisão, a gente dá uma olhada como é que se decanta ou faz alguma coisa aí na água do radiador. Então, moçada, água do radiador nova, né? Que já deu essa andada pelo bloco, tudo. Vamos dar uma trocar agora, aditivo novo. Agarrado na orelha. Revisão da Garbosa, de 1.000 e poucos quilômetros. Vamos lá, então. Como eu falei pra vocês, a partir de agora nós vamos usar o Bardal B12, certo? Vou até negociar com o Bardal B12 umas ajudas de brinde. Chininha, abre, coloca pra mim ali. Lembra aquele Bardal B12... que eu usei nos testes, é esse aí, ó, tá aberto, mostra aqui, galera, olha aí, tá aberto, tá vendo? É aquele que a gente usou para fazer os comparativos, lembra os comparativos de sábado? Esse que tá na tela aí tem um, certo? Vou usar logo na minha caminhonete, já vou usar logo na minha, para não ter problema, né? Já pensou se eu passo para um cliente um negócio aberto? Olha que vergonha que a gente vai passar. Então, e aquele detalhe, moçada, substitua um litro de óleo pelo Militec. Peraí, deixa eu ficar pro lado de cá, moçada. Que o menino chinês. Esse cheirinho do Militec, moçada, é impressionante. Militec, do Bardal B12. Ele tem aquele cheiro adocicado. Me lembra quando eu trabalhava no posto, moçada. Até hoje é o mesmo cheirinho. Quando eu comecei a trabalhar no posto. É, a gente tá no depósito de óleo, era esse cheirinho de Bardal. Olha aí. O menino chinês. Olha, moçada, colocou 100 funil, hein? Este é o filho de Dona Salete, moçada. Olha aí. Pode deixar escorrendo lá, não pode deixar escorrendo lá. Esse líquido é muito precioso. Ah, já escorreu tudo? Então tá bom. Olha o que chegou aqui, ó, o apresentador, ó. Aí, moçada, não se esqueça desse detalhe. Substitua 1 litro de óleo pelo Bardal, tá? No caso da Garbosa vai 7 litros. Então eu botei 1 litro de Bardal agora. E eu vou botar 6 litros de óleo, ok? Não coloque, não se esqueça, não coloque um Bardal B12 junto da mesma quantidade de óleo do motor. Substitua 1 litro de óleo pelo Bardal B12 aqui. Certo? Esse B12 turbo, ele equivale a 1 litro de óleo, combinado? Beleza? Então é isso aí. Eu coloco uma a cada troca, moçada. Uma a cada troca, 5.000, uma a cada troca. Essa é a primeira vez que eu estou colocando. E a partir de agora vai ser assim, uma a cada troca de 5.000 quilômetros. Olha aqui o apresentador. Apresentador, já que estamos fazendo vídeo da Garbosa, você tem que falar, né? Uhum. Então vai. Tão Garbosa. Tão Garbosa. Fala com bastante energia, vai. Tão Garbosa. Sim.
hein? Fala, tão garbosa. Tão garbosa. É isso aí. É isso aí, moçada. Agora vamos abastecer o óleo. Ei, gostaram, ó. Olha como é que ficou o motor aí, moçada. Ficou legal pra caramba, né? Garbosa tá top, né? Olha aí. Pegar a estrada, moçada. Pegar a estrada. Olha aí, moçada. Abrindo galão novo agora, olha lá. Diesel Extra BXT Turbogrado da Repsol 15W40. Desenvolvido no laboratório da Repsol na Europa. Olha o balde, nosso balde regrador, certo? Vou colocar o sangue espanhol na garbosa aí, ó. Que beleza, né? Esse é um milionário, moçada, com esse capricho todo. Recapitulando. Foi 1 litro de B12, certo? Como a garbosa é 7 litros, vamos abastecer agora com 6 litros. 5.8, na verdade. Eu gosto de deixar sempre um pouquinho abaixo. Já falei isso pra vocês, né? Um pouquinho abaixo do mínimo, tá? Apaga um pouquinho abaixo do máximo. Não abaixo do mínimo. Não, abaixo do máximo. Beleza, moçada? Olha lá. O milionário. Tava gorfando. Eu dei uma gorfada. Aí ele virou o galão, ó. Deixa eu iluminar pra ele ali, ó. Mais um pouquinho. Aí. Presta atenção pra ele. Deu uma gorfada aqui em mim. Então, moçada, vamos botar o óleo aqui no motor. Esse momento da manutenção automotiva é muito lindo, né? Olha que beleza de momento. Um momento romântico. Um momento poético da manutenção automotiva. Eu escutei um barulho aqui. Eu escutei um barulho aqui agora, deixa eu ver. Olha lá. Olha que tá. O que você tá fazendo aqui, Vici? Com essa marreta na mão. Você viu ali nós gravando e você pegou a marreta, não foi? É um batidinha só aqui. Continuando o raciocínio, 6 litros de óleo do motor, e olha o que nós temos aqui agora, tratamento VIP na garbosa, Bardal, limpa e mantém bicos e bons injetores, limpa e mantém limpos. Então o que acontece, moçada, olha o que eu vou propor para quem quiser usar. Primeiro você usa aqui uns dois desse aqui para fazer a limpeza, o Max Diesel. Após isso você usa o Power Diesel, beleza? Vou colocar no tanque aqui agora. O tanque tá bem vazio, moçada. O tanque tá bem na... O tanque tá bem baixo. Ó, o tanque onde ele tá ali, ó. Ó, tá quase... Vou sair daqui e vou abastecer. Beleza? Vamos lá agora no tanque. Miguel, segura aqui pra mim, o apresentador. Vamos lá, apresentador. Olha aí. O apresentador. Vamos lá. Vamos aqui no tanque, moçada. Tanque da garbosa, vamos colocar. E aí essa manha também eu falo pra vocês. Pode, olha aí. Deixa eu abrir com. Cuidado pra não comer. Olha aqui o Miguel. Cuidado pra não comer que eu tô abrindo com o dente, moçada. Aí, ó. Aí falou, cuidado não com ele. Beleza? Ó, vamos abrir aqui. Não quero botar isso aqui na boca, pode vir. Milionário! Tira pra nós a tampinha aqui. O milionário vai ter que acudir aqui. Não ia botar na boca, senão vem o fluido junto aqui. Tira pra nós a tampinha no meio aí. Ó, até com a mão o milionário tá apanhando ali pra tirar, ó. Força ou fraqueza? Enganchou, né? Vou pegar um alicate. Beleza. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Isso, a tampa do tanque caiu aqui. Eu vou lá pegar o Power Diesel, eu vou mostrar pra vocês qual que é o próximo que eu vou usar, beleza? Só um momento. Deixa eu colocar. Retomando o raciocínio, ó quem vai colocar o Bardal. Vai lá, Miguel. Coloca aqui no tanque da garbosa. Aí, moçada, o apresentador, ó.
Acabou? Então, moçada, ó. Max Diesel limpa e mantém limpo, certo? Muito bem. Esse aqui acabei de colocar, vou encher o tanque. Depois de usar esse aqui, uns dois tanques, vou usar esse aqui, ó. Ideal para vans, picapes utilitários, SUV 4x4, 4x2. Ação descarbonizante. Aumenta a potência, reduz o ruído, melhora a partida, reduz a fumaça. Então, após a limpeza, usa esse aqui, ó. Aquele, ó, aumentador do número de cetano do motor a diesel. Beleza? Então, vamos fazer um tratamento de limpeza. Vamos fazer um tratamento de limpeza com esse Max Diesel. Após isso, Power Diesel, beleza? Fala assim, Miguel. Espera aí. Fala assim, Miguel. Tudo anda bem com Bardal. Quê? Fala assim. Tudo anda bem com Bardal. Tudo anda bem com Bardal. Fala assim, cantando. Tudo anda bem com Bardal. Tudo com... Tudo... Como? Tudo anda bem com Bardal. Tudo anda bem com Bardal. Viu aí? A dancinha da cabeça? É isso aí. Tudo anda bem com Bardal. Tão garbosa. Tão garbosa. A garbosa na primeira partida pela manhã. Estamos num dia frio hoje, bem frio, amanhã fria. Então lembre-se daquela dica que eu falei para vocês um dia. Dica quente. Bom dia, rapazes. Bom dia. Dica quente. Como melhorar a partida num dia frio, beleza? Você coloca aqui, ó. Deixa a mola aquecedora ali. A vela aquecedora. Apagar e desligar três vezes, ó. Uma já desligou, você desliga de novo. Olha lá. Desligou, aí, ó. Desligou novamente. Mais uma vez. E agora você dá partida na terceira. Pega na primeira. Vocês viram a luz do óleo aí? Pois então. Com Bardal, ela tá apagando mais rápido. A troca de óleo de ontem com Bardal, a luz do óleo do motor está apagando mais rápido. Exatamente. Eu vou monitorar amanhã de novo na partida e eu quero ver. Ela apagou ali com o quê? Com 3 segundos? Pois então, quando eu estava usando Militec, levava uns 7 segundos para apagar essa luz do óleo na primeira partida pela manhã. Vamos monitorar isso aí, beleza? Amanhã novamente mais uma partida. Primeira partida garbosa. Olha o motor na primeira partida. Olha que melodia. Segundo dia. Novamente aqui, vamos fazer esse teste da luz do óleo. Segundo dia. Vamos testar. Eu coloquei um Little Tree novo. Não tinha da bandeira dos Estados Unidos. Vou ter esse aí, ó. Vamos testar ali, ó. Já desligou uma vez a vela aquecedora. Mais um aquecimento na vela. Mais um aquecimento na vela. Vamos dar partida. Olha, vocês viram aí, 3 segundos apagou a luz do óleo. Por volta de 3 segundos apagou a luz do óleo, gente. Essa diferença senti aqui com o Bardal B12, hein? Vamos fazer mais uma vez amanhã e aí a gente tira nossas conclusões. Terceiro dia. Aí, moçada do BDA. Garbosa aqui. Um pouco de vitamina C nesse inverno. A alergia atacou. Mas olha aqui. A luz do óleo. Partida no meio do dia, certo? Vou dar uma partida aqui agora pra vocês verem como que ela tá apagando praticamente instantaneamente agora. A luz do canto, ó. Como vocês viram, nesta exata partida, demorou a apagar. Será que era só
autossugestão. Bom, vamos acompanhar, vamos fazer mais testes. Nessa partida apagou, digamos, de maneira normal, com 3 segundos após a partida, né? Beleza, vamos lá. Quarto dia. Bom dia a todos. Olha o que eu tenho aqui em casa. A SW4 do Bastille. Ô, caminhonete linda, moçada. E além do mais, incrivelmente cinza. Muito bem. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer um teste com ela aqui agora. Vou dar a primeira partida pela manhã. Netão, antes de mais nada, um esclarecimento, né? Netão, que você tá vendo a caminhonete do cara na sua casa? Ué, moçada, a caminhonete tá aqui. Me mandou de Curitiba pra cá. Pra mim, sentir a caminhonete, ver tudo que precisa, tem que andar com ela. Portanto, eu resolvi vir pra casa com ela ontem. Pra mim andar com ela, inclusive à noite e tudo. Beleza? Muito bem. A caminhonete tá aqui, certo? Vamos àquela manha que eu citei pra vocês. Dica quente para a partida frio. Olha lá. Desliga o ar-condicionado. Vela aquecedora. Deixa aquecer a vela aquecedora. Olha lá. Uma. Duas. Vamos esperar. Vocês sabem. Essa molinha no meio da tela aí, ó. Lá, duas. Novamente. Certo? Três. Partida. Olha o óleo do motor. Eu vou contar. Pra ver quantos segundos a luz do óleo motor abaixa. Tá aqui essa luz aqui, ó, a primeira. Vamos lá, ou melhor, apaga. 1001, 1002, 1003, 1004. 4 segundos, beleza? Em 4 segundos apagou a luz do óleo da caminhonete do Bastille. Show de bola? Então é isso aí. Assim que eu voltar com a Garbosa, eu vou fazer mais um teste com ela pra gente ver se melhorou, ok? Aqui tem uma etiqueta do Militec, ó. Não sei se o Bastille colocou Militec na caminhonete dele, mas tem uma etiqueta Militec aqui. Vou ver com ele depois, beleza? O TBL está acesa, caso a corrente dentada seja trocada de qualquer maneira. Então é isso aí. Vou acertar o reloginho, olha que bonitinho esse reloginho digital aqui. Show de bola, né? Vou acertar ele também. Vamos daquele talento caminhonete, tá? Eu tô começando o convívio com a caminhonete, tá? O convívio. Esse W4 é sensacional. Na reta final para a viagem, estamos dando um confere na Garbosa, que a revisão dela nós não tínhamos terminado ainda. Como chegou gente na oficina, chegou o cliente, aí tiramos a caminhonete e vamos terminar hoje aqui. Tá aqui ele mesmo, moçada. Ele mesmo. O muso. Dando aquela regulada ali no freio. Ô, Michel, aperta esses grampos pra nós aí. Moçada, como esses grampos que foram mexidos, né? Uhum. Vamos dar um reaperto neles, certo? Reaperto geral nesses grampos aí. Olha como é que a caminhonete tá, moçada. Aposto pra basicamente 5 mil quilômetros da revitalização. Olha como é que é o resultado aí. O que vocês estão achando? 5 mil quilômetros. Vou fazer mais 1000 agora. E eu acho que eu vou... Acho que eu vou... Trocar o óleo mais uma vez, quando eu voltar. Tô pensando aqui. E aí vou trocar, voltar e passar a trocar de 5 em 5. Né? Já vai pra terceira troca de 1000 quilômetros. Certo? Então aí, a caminhonete tá aí, moçada. Sequinha. Olha que beleza aí. Praticamente 5 mil. Tá com 304 mil e alguns quebrados. Certo? Como eu falei pra vocês, eu senti aquela diferença com o Bardal de apagar a luz mais rápido, mas ainda não vou afirmar com certeza. Parece que tem dia que apaga mais rápido, tem dia que apaga mais devagar. Enfim. O pneuzão, ó, pessoal pergunta, pega o pneu, Netão? Pega um pouquinho aqui, ó. No braço ciliar, tá vendo? Pegou um pouquinho aqui, ó. Sequinho, moçada. Show de bola, né? Então é isso aí, ó. Como eu troquei só com 1000 quilômetros, eu fiz a troca só de óleo e filtro, tá? Olha o milionário aqui, moçada. Graxa azul. Graxa azul. Graxa azul, graxa azul. Olha aí, graxa azul. Naquele talento ali, ó. Do cardan dianteiro. O cardan dianteiro tem 3 engraxadeiras, tá? Uma na frente, uma aqui atrás
e duas aqui atrás. Beleza? Já mostrei isso no vídeo da Garbosa mesmo. A roda livre. Vamos baixar ela aqui. Vamos colocar o peito de aço agora. Ó, a baba de águia na Garbosa. Vamos colocar a baba de... baixar aqui, vamos colocar o peito de aço dela ali. E aí a gente vai dar aquele confere no motor. E aí nós encerra o vídeo na volta, beleza? Vou encerrar o vídeo na troca de 1000 km voltando, beleza? É isso que eu vou fazer. Vou trocar 5000 km. Vou voltar com a caminhonete dessa viagem. Na volta eu gravo o vídeo de encerramento e mostro como é que se comportou na estrada. Show de bola? Vamos baixar aqui, vamos ver o motor. Já, já. Vamos dar um confere aqui no motor da Garbosa. Olha só aqui, moçada. O nível de óleo, eu já limpei a vareta antes com as duas mãos. Olha aí. Olha o nível que tá. Deixa eu colocar aqui. Olha lá, tá vendo? Tá uns 5 milímetros abaixo do máximo, tá vendo? Quase um centímetro. O motor tá quente e eu sempre deixo um pouco abaixo do máximo, ok? Vamos acompanhar essa viagem e a gente vê certinho como é que se comportou o motor da Garbosa. Então é isso aí, moçada do BDA. A água já foi olhada, água do para-brisa, água do radiador tá ok. Olha lá, tá bem ali no pouquinho acima do máximo. Tudo ok, beleza? Vamos escutar essa melodia só para não perder o costume. Para encerrar essa primeira parte aqui, vamos escutar a melodia? Vai lá, milionário! É mais com a melodia, é mais com a melodia, é um coral de anjos na recepção das almas dos justos no céu eterno. Oh, oh. É muito top, moçada. É uma orquestra sinfônica. Esse barulho, esse som é tudo de bom, não é isso aí? Então vamos lá, moçada. Agora, como eu falei pra vocês, viagem de 1000 km, um pouco mais deve ser. Vai pra baixo e volta. E aí a gente encerra o vídeo com o resultado dessa viagem, ok? Beleza, até daqui a alguns dias. Olha isso, diário de bordo da viagem. Olha aqui, Garbosa e uma fumacinha no motor, estão vendo aí? Olha aí, olha isso aqui. Olha o que aconteceu, furou esta mangueira aqui, ó. Ó, aí. A pequena, essa é de... Da. É do ar condicionado? Vou até para isolar ela. Eu vou pensar aqui, para ir embora, eu vou isolar ela. Deixa esfriar, olha só. Ainda bem que eu já tava na casa do meu pai aqui, tudinho certinho. Olha aqui, o tanto de água jogou fora aqui. Começou um barulho, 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 olha só. Parei para olhar, eu tava perto, eu falei, vamos embora, chegar lá. Agora deixar chegar, vamos... Se eu não achar essa correia aqui, essa mangueira, eu vou isolar e arrumar lá na oficina. Se não, arrumar... Mas vamos tentar achar ela assim, olha só, gente, olha só. E esse vermelho é o quê? É aditivo? Aditivo do radiador.
Ah, era da água mesmo. Ó, estourou a mangueira. Achou? Vamos um barulho aqui, bem aqui, rasgado aqui. Bem rasgado ali, ó. Impressionante. Ah, mas aqui é capaz de dar pra cortar, agora que eu tô vendo, não dá não, fica curta, né? Uhum. Se fosse numa emergência, dava pra cortar. Ó, Boné Repsol, manda um alô, fala aquele abraço pro povo aí, pai. Aquele abraço, pessoal, aqui é um engenheiro aposentado mecânico. Manjo disso que é coisa séria mesmo. Caminhoneiro velho. Achei até aqui o lugar de cortar, que eu já fui definindo essa ali. Cortar aqui e jogar se fosse na estrada, né? Ele falou, como estamos aqui no recurso, deixa esfriar, amanhã nós vemos o que faz. Beleza. Guerreiros do BTA, é isso aí. Olha aí, a garbosa 100% revisada, estoura a mangueirinha. Isso é a coisa mais normal do mundo, certo? Máquina é assim mesmo. As coisas são assim, certo? Não adianta se estressar, não adianta zangar, não adianta fazer nada. A única coisa que tem que fazer é resolver o problema. Vocês já me viram falando em muitos vídeos. Geralmente... o problema nunca é o problema, o problema é a solução. Então o que que eu tô aqui em Vajagrande, certo? Fiquei na casa do meu pai. E aí o que que eu vou fazer? Eu vou arrumar essa mangueira agora aqui, só que eu não vou trocar ela aqui. Eu ia trocar ela, falei, não vou trocar, vou fazer um... vou ensinar para vocês para fazer um conserto sem a peça. Vai ser nota 10, certo? Nota 10. O que que eu vou fazer? Olha aqui, esse aqui é o cano da água quente, certo? Esse aqui é o cano da água quente. Da água quente não, essa água quente, né? Do ar quente. Entra na tubulação aqui, ó. Entra nessa tubulação e vai lá para dentro da cabine, certo? Muito bem. O que que eu vou fazer? Eu vou tirar essa mangueira de baixo, que está inteira, e vou colocar aqui em cima. Pronto. Com certeza dá para chegar esse nobre de volta. E aí chegando lá, eu peço a peça, eu troco, ou resolvo o que iremos fazer. Ou peço ela na internet, enfim. Beleza? Então vou mostrar para vocês aqui como é que faz esse tipo de serviço aqui. É facinho, gente. Só soltar as braçadeiras aqui e pronto. Filma aqui para mim. Filma aqui, pai, para mim. Vai lá. Você vai segurar? É, segura sempre na horizontal. Aqui. Isso, e firme. E filma aqui outra minha mão aqui. Certo? Aqui, ó. Soltar essa braçadeira daqui. Facinho, gente. Facinho. Vira um pouquinho aqui pra aqui. Aqui. Ó, esta é a mangueira. Essa é a mangueira que arrebentou. Olha aí, ó. Eu vou usar esta braçadeira aqui. Vou deixar essa de pressão. Vou colocar ali agora, certo? Muito bem. Chega aqui, deixa eu mostrar. Agora, o que eu vou fazer? Vou afrouxar essa de baixo aqui. Vou soltar essa outra braçadeira aqui embaixo. Vou virar a mangueira aqui. E aí, vou isolar o circuito do ar quente. Vai ficar só aqui, ó. Um circuito fechado só dentro do bloco do motor, beleza? Filma daqui assim, rapaz. Nessa posição. Aí. Tira o dedo da frente. Isso. Ó, vamos afrouxar essa braçadeira aqui. Aqui é só afrouxar. Aqui é só afrouxar. Afrouxar pra quê? Pra quando você for torcer a borracha, a mangueira, não forçar, não rasgar a borracha, certo? Isso. Aqui, ó. Aqui tem outra braçadeira. Essa aqui é de pressão. E aí você pega o alicate, dá uma torcidinha nela.
Aí, guerreiros, beleza? Gostaram dessa solução prática aí? Prática e rápida. Olha aí. Tirei a mangueira de baixo, coloquei em cima, coloquei aqui. A mangueira arrebentada tá ali, os alicates, ferramenta dele. Dá um alô aí, pai. Oh. Ok, pessoal. Eu sou o filmador de estepe, o estepe de filmador. Estava aqui filmando as atitudes do seu netão. Então pronto. Aí, ó. Vamos ver o seguinte agora? Vamos dar partida, né? Vamos dar partida. Isso aqui fica assim, aberto os dois? Fica. Não vai água para ela, não? Não, exato. A água só, ela entrava por aqui. E depois voltava por baixo. Agora eu cortei a alimentação de água, não vai mais. Ah, tá. Vamos lá, vamos aproveitar e ver como é que apaga a luz do óleo, com quantos segundos? Ó, liga a vela aquecedora, certo? Apagou instantaneamente, hein? Vou deixar esquentar aqui agora, deixar ela funcionando aí até esquentar. E aí a gente volta a olhar, beleza? Então, o que aconteceu? Foi a sorte que quando estourou a mangueira já estava aqui em Vargem Grande, já estava aqui no bairro. E aí eu cheguei, acabei de chegar em casa, beleza? Vamos deixar esquentar e daqui a pouco a gente confere como é que tá aí o sistema aí. Vai ficar assim, vou voltar para Sinop dessa maneira. Olha aí, guerreiros do BDA. A caminhonete chegou na temperatura de trabalho dela, certo? Como eu falei para vocês, com radiador de alumínio, antes ela, esse ponteiro da temperatura, o amarelo aqui, ó, ele ficava no meio. O radiador de alumínio sempre fica do meio para trás. Olha o tanto que ele ficou para trás aí agora, tá vendo? Frio, ó. Tá na temperatura. Vamos lá ver vazamento. Vazamento de água, sempre bom ver com a temperatura de trabalho. Olha aí. Ó, as braçadeiras aqui, certo? Nenhum pingo d'água, nada. A tubulação do ar, vocês viram. Essa aqui é a tubulação da água quente. Isolou. Então é isso aí. Ocorrências. Ocorrências de viagem. Toda máquina está sujeita a esse tipo de situação, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Pedir um kit de mangueiras e trocar todas as mangueirinhas aí, ver todas as mangueirinhas e trocar elas. Porque se uma estourou, as outras também não estão com essa qualidade toda. Vocês estão me entendendo? As outras, se uma chegou a estourar, as outras podem ser que estejam também bem precárias a situação delas. Portanto, então numa manutenção preventiva, o ideal é trocar esse kit de mangueiras aí. Beleza? Eu vou fazer isso então. Então é isso, moçada, garbosa e uma ocorrência de viagem. Mangueira estourar, essas coisas, tudo normal, beleza? Então é isso aí. Show, né? Vídeo da garbosa, sensacional esse vídeo, não é não? Primeira abastecida após chegar em Sinop, 45 litros. Deu R$ 225. 5 pau o litro do óleo diesel aqui. Mas tem um descontinho, tem não? Só pra mostrar lá mesmo. E aqui, a caminhonete andou 409 quilômetros. No total, 306.425. Beleza? 306.425. Vou zerar aqui novamente agora. Olha lá, zerou. Vamos fazer a média. Ah, e eu coloquei Bardal Power Diesel, tá? Aqui ele. Coloquei o Bardal Power Diesel. Ideal para motores, veículos utilitários, vans, picape 4x4. Ação descarbonizante. Aumentador de número de cetano, motores a diesel, beleza? Ó, aumenta a potência, reduz o ruído. Trata até 80 litros.
Beleza? Eu coloquei voltando e coloquei agora. Cheguei e coloquei também chutante. Agora vamos encerrar o vídeo trocando óleo no retorno dessa viagem aqui. Beleza, moçada? Beleza, moçada? Não. Guerreiros. Tão Garbosa. Tão Garbosa. Vídeo Chile! Guerreiros do BDA, após alguns bons dias, eu diria de 15 a 20 dias, vamos encerrar o vídeo da Garbosa. Isso mesmo. Vamos fazer o seguinte, toda vez que for vídeo da Garbosa vai ser vídeo de domingo, certo? Beleza. Vamos dar uma olhada lá como é que ela tá? Então vamos. Ele mesmo, Mr. Hilux, no comando do ataque, certo? Vamos dar um confere agora. Olha aqui, moçada. Olha, moçada não, guerreiros, né? Ó, andou mais uns bons quilômetros aqui com esse jump, certo? Fiz um jump aqui, ó. Isolei o circuito do ar quente. Recapitulando, vocês viram aí o problema. Isolei o circuito do ar quente. E fiz esse jump aqui, certo? Vamos ligar novamente aqui com o sistema original. Vou tirar o óleo daqui a pouco pra gente ver o nível, certo? A caminhonete, a Garbosa agora, ela tá com 306 mil e uns quebrados. Vamos lá ver? 306.613, sei lá. 306.613. Muito bem. Power diesel no tanque eu já coloquei novamente. E agora vou fazer uma troca de óleo dela com B12. Certo? Vou colocar óleo B12. O bardal B12 mais o óleo do motor. Aí, a próxima troca será com 310 mil, beleza? Eu fiz acho que umas 3 ou 4 seguidas de mil em mil. Na verdade, dos 300 mil até agora, eu acho que foram umas 4 trocas de 1.200, mil alguma coisa. Trocando de maneira recorrente. Show de bola? Vamos trocar agora. Vamos fazer o seguinte agora. Vamos tirar aqui. Jonathan, puxa, vamos ver o nível do óleo motor aí. Ele mesmo, Mr. Hilux. Agarrado na orelha. Ó, o nível tá bem aqui assim, ó. Mais ou menos a gente deixou. Quem viu o começo do vídeo... Tá quente, né? Acabei de chegar da rua com ela, então vai subir mais um pouquinho. Mas aquilo que eu falo pra vocês, eu gosto de deixar mais ou menos aqui assim, um pouquinho abaixo do máximo aqui sempre. Show! Vamos fazer a drenagem agora, colocar um óleo novo, colocar um sangue espanhol novo na Garbosa. Sangue espanhol é óleo de motor da Repsol, tá? Repsol, vocês sabem, ela é espanhola. Então vamos botar um sangue espanhol ali na Garbosa e um B12. Show de bola! Vocês viram aí? Após essa revitalização... total, geral, acontece desimprevisto, gente. Coisa de 5 mil quilômetros depois. Então, máquina é assim. Por mais que a gente vá olhar tudo, deixar tudo zero, sempre fica uma coisinha, uma mangueirinha, uma correia, um botão, uma travinha, uma borracha. Isso é normal, gente. Isso é normal. Eu ainda falei pro Odisseu. Eu falei pro Odisseu, após esse serviço aqui, cara, você vai ter umas 3 fisioterapias pra gente fazer. Um vazamentinho, uma braçadeirinha, alguma coisa... para fazer, dito e feito, 3 coisinhas que aconteceram, vocês viram, tem vídeo aí, aquele retentor do volante. Agora a caminhonete, ele já andou com ela, foi pescar, vocês também viram aí na aba comunidade, olha a foto dele aí, ó, o mascarado é o Odisseu. Ele foi campeão do primeiro torneio de pesca com isca artificial de Sinop, pensa nisso aí. Só tô querendo ver se ele vai trazer aqui uma cachara para nós. Né, Odisseu? Então eu falei para ele, falei, Odisseu, isso vai acontecer, por isso que essas caminhonetes aqui... A dos Bistra, por exemplo, depois que estiver pronta, eu vou andar com ela muitos quilômetros para dar um... Não a dos Bistra, todas. Eu tenho que andar muitos quilômetros até entregar para vocês, beleza? Então tá aqui o milionário, Mr. Hilux, agarrado na orelha. Vamos fazer a drenagem do óleo do motor agora. Show de bola? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, as mangueiras que a gente vai colocar aqui, ó. Eu vos apresento o novo funcionário da Águia, oficialmente agora, né, Diogão? Isso aí.
É um vídeo da Garbosa, tem que contratar um vídeo da Garbosa, essa novidade pra galera do BDAI. Ah, sim. Agora oficialmente águia. Diogão, você sabe, ele começou como inscrito do canal, trouxe o carro pra fazer o motor, ficou vindo aí, daí um pouco começou a vir todo dia, daí um pouco ganhou a empreita aqui fazer a contagem de peça, e agora é funcionário oficial da Águia. Nada mais justo, né, Diogão? Isso aí. Vai dançar um sambinha aí pra comemorar? Um samba? Ah, não, daí tem que vir aqui, não. Cadê o... Pera aí, deixa eu até me ajeitar aqui. Aí vem desespero, machucando o coração. Drenando o óleo do motor da Garbosa, com ele mesmo, o Mr. Hilux. Milionário, o menino de ouro da Águia. Filho de Dona Santinha. Olha lá. Olha como é que sai. Impressionante, né? Eu sempre falo isso nos motores do diesel. Esse óleo aí tá com 1000 e poucos quilômetros. Bom, eu vou tirar esse motor de novo, desmontar ele todinho e vou lavar todas as peças. Olha só, ó. A gente desmontou ele parcialmente, né? Tirou só o cabeçote ali. Olha só como que tem, tá aí carbonizado dentro, pessoal. Imagina um motor que o pessoal fica trocando óleo aí com 10 mil, 12 mil. Como certos jornalistas da picaretagem falam, né? Tem jornalista da picaretagem aí que fala que trocar óleo com 5 mil é... picaretagem da oficina. Então me fala isso aqui, ó, 1500, a gente tocou com 304, não foi isso? Tá com 306, andou por volta de 2 mil quilômetros esse óleo, olha aí, 2 mil quilômetros, agora vai andar 12, vai andar 4 mil. Aí, a receita da Garbosa, qual que é desse motor Garbosa? É trocar de 5 em 5 a partir de agora, beleza? Então é isso aí, ó. Deixar escorrer bem o óleo aí para colocar o filtro novo e o B12. Show? Após o samba do Diegão, vamos lá ver o que a gente vai colocar lá. O B12. Cadê o sangue de paiol dela, Diegão? 1540. É o óleo? É, o óleo. Repsol 1540. Aqui, ó. Vamos botar o B12. E o Man aqui, ó. Vocês viram aí agora o Diegão sambando, certo? E vamos colocar, já recapitulei para vocês, certo? Óleo 15W40 no motor Garbosa. Repsol. Repsol, sangue espanhol e mais. Troca com 5 mil, beleza? É isso aí. Show de bola. Ali naquela, nas mangueiras, eu ia colocar da exterminadora. O Disseu me emprestou da exterminadora por um tempo. Obrigado, Disseu, valeu demais. Mas eu deixei de molho ali no limpa-radiador e não soltou a sujeira. Não, sabe? Eu tô com medo, sabe do quê? De soltar essa sujeira aqui e sujar o radiador, certo? Olha só, quando começar a água... Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Por isso que a gente trocou da exterminadora, olha aí, ó. Ó. Gabriel... É, torce essa mangueira pra mim aqui, dobra ela, essa mangueira pra mim aqui. Olha o barulho que ela faz, qualquer. Vai, torce, vai. Tá quebradiça, portanto. Ó. Bate aqui agora, sujeira, deixa eu cair. Torce de novo, olha lá. Olha o sujeira que caiu aqui, ó. Torce ela de novo, ó. Pega outra ali, torce outra. Agora bate aqui. Olha a sujeira que tá caindo aí, ó. Ó. Tá vendo? Tem muita sujeira dentro das mangueiras grudada, encrustada. Eu disse, eu valeu, mas acho que não vou colocar não, por causa que vai sujar o radiador. Vou pedir um junkit de correias de mangueiras novas, beleza? Pra fazer um socorro, dá. Certo? Pra fazer um socorro, dá. Mas pra usar assim como o radiador tá novinho, gente, não compensa. Olha aí, olha o tanto de sujeira que é o da mangueira, ó. Beleza? Se isso aqui que é ferrugem. Tá, isso é ferrugem. A pessoa pensa que é barro, né? Que a água condensa e fica barrenta. Não, isso é ferrugem, beleza? Então é isso aí. Serviço de troca de óleo da Garbosa pronto. Adal B12 colocado. Vocês viram o milionário conferindo o nível aí. Certinho, já colocou. Sangue espanhol foi colocado também. Tá vendo, ó?
XW40. Retira do balde, põe o tambor regrador aqui, certo? E vale aquela dica de sempre. O Bardal tem 1 litro de Bardal. Então você coloca, você tira 1 litro da troca de óleo. No caso da Garbosa 7 litros, coloca 6 litros. Ou como eu sempre coloco, 5.7 por aí. Para ficar sempre um pouco abaixo do máximo, beleza? Então tá aí, ó. Estamos encerrando o vídeo da Garbosa. E como vocês viram aí, a mangueira eu resolvi não colocar as mangueiras. Vou pedir um jogo novo, né? Vou sujar o radiador novinho. Não dá certo, né? Não vai ficar legal. Show de bola, não é mesmo? Então é isso aí. Mais 2 mil quilômetros rodados com a Garbosa nessa revisão, após a revisão, nessa viagem. Fui para Rondonópolis, na sede da Bardal, falar com o pessoal, fazer treinamento, enfim. Conhecer o fluxo de trabalho, sempre com a Garbosa. Então é isso aí, guerreiros do BDA. Vamos encerrar o vídeo da Garbosa. Sim, quem melhor do que está acompanhando conosco aí, ele, o pescador do BDA. Dirceu Miranda. Dirceu, conta pra nós aí. Como que você ganhou aquele campeonato lá? Fala a verdade aí. Rapaz, vamos falar a verdade, pô. Foi classe, né? O pescador gosta do que faz, né? Foi um pouco de sorte, vamos dizer assim. Mas, rapaz, primeiro lugar, a gente fica sem palavra, né? Primeiro lugar, primeiro torneio, não tem nada o que falar, né? Rapaz, foi bom, né? Abraço pra equipe da Fuleiragens também. Foi a equipe Fuleiragens que ganhou também. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Sensacional, sensacional. E não é história de pescador, gente. Vocês viram a foto aí. E tem a foto da pescaria. Muito bem. A revisão terminou. Eu tava conversando com o Diceu aqui agora. Falei pra ele das mangueiras. Eu deixei elas lavando, vocês viram. Soltou, foi soltando aquela sujeira. Aí o que eu decidi? Não colocar só o radiador. Vou pedir um kit de mangueiras novo. Pronto. Igual ele colocou na dele, eu vou colocar na Garbosa, beleza? Vou pedir o kit novinho. Certinho, bonitinho, show de bola. E pra gente encerrar, vamos fazer o seguinte: vamos escutar essa orquestra, vamos escutar essa melodia. Dá pra partir pra nós lá, Diceu? Vamos escutar, aqui a chave, aqui, bem no limpador aqui. Vamos escutar a melodia, vamos escutar essa orquestra sinfônica. Guerreiros, gostaram desse vídeo aí? Ficou top, né? Revisão de 305, preparativos de viagem, incidentes da viagem e mais a solução, beleza? Repetindo, a mangueira eu vou pedir um kit com 300 mil quilômetros, não deu pra usar, que o seu gentilmente nos cedeu, mas serve para um socorro, tá aí, precisando de socorro, estamos aí. Beleza, moçada do BDA? Moçada não, guerreiros, guerreiros, desta maneira... Nós encerramos mais um vídeo do BDA, vídeo de domingão, e com a Garbosa. Então, Garbosa. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço.